Vamos voltar ao CidadeVerde.com para ouvir as informações da Graciane Souza, que traz para a gente o que é destaque no nosso portal. Graci, bom dia. Oi, Nádia. Bom dia a todos que nos assistem. O destaque do CidadeVerde.com é sobre um afogamento que ocorreu na barragem Poço de Marruá, que fica na cidade de Patos do Piauí, no interior do estado. Um senhor de 60 anos de idade e que iria completar 61 ainda esta semana, morreu afogado após se jogar de uma altura de 7 metros dentro da barragem. Tudo isso foi presenciado por dois amigos, com quem a vítima estava ingerindo bebida alcoólica momentos antes. Eles contam que viram esse senhor caminhando para uma barreira, que é uma espécie de estrutura de concreto onde as pessoas vão para apreciar a barragem. De repente, esse senhor pulou dentro da água. Os amigos ainda procuraram por cerca de 2 horas, mas não conseguiram encontrar o corpo. A polícia militar foi acionada e comunicou os bombeiros. Uma equipe foi aqui de Teresina para fazer o resgate. Após aproximadamente 20 horas do desaparecimento, o corpo apareceu boiando e o resgate foi feito pelos bombeiros, juntamente com um pescador lá da região. O corpo desse senhor de 60 anos foi trazido aqui para Teresina, para o IML, onde será feito um exame cadavérico. Mesmo com todas as características de que tenha sido um afogamento, a Polícia Civil abre um inquérito para esclarecer o caso. E fica aí, Nádia, o alerta para as pessoas evitarem tomar banhos em rios, barragens, nesse período. Está tudo muito cheio por conta das chuvas, né? E uma diversão, como esse senhor provavelmente foi para essa barragem para dar um mergulho, acabou em uma tragédia pessoal. Envolvendo, como você disse aí, infelizmente, pelo depoimento das testemunhas, o uso de bebida alcoólica, que aí não combina mesmo. Graça, muito obrigada pelas informações todas lá no CidadeVerde.com.